Durante uma vida inteira de busca por conhecimento, uma dúvida me consumia. Como foi que nosso mundo surgiu? Os antigos pereceram um milênio atrás e extinguiram todas as formas de vida. Ela me mostrou como ele renasceu. Uma menininha exilada, ignorante da própria importância. Graças a ela, eu descobri que a vida só foi salva por um milagre tecnológico. Zero Dawn. Um sistema de terraformação composto de 9 funções subordinadas. Cada uma ajudando a transformar uma terra árida e estéril a uma paisagem exuberante. Cuidada e protegida pelas máquinas. E com ela, eu descobri o maior segredo de todos. O segredo da vida dela. Que ela é uma clone de Elizabeth Sobeck, criadora do Zero Dawn. Nascida para impedir uma nova extinção. Iniciada por Hades, uma IA que ganhou consciência após receber um sinal misterioso. E com uma pequena ajuda minha, ela triunfou na grande batalha na cidade de e se tornou a campeã da humanidade. Mas por mais útil que ela seja, agora preciso deixá-la. Pois enquanto ela busca consertar o que Hades destruiu, eu fiz uma nova descoberta. Que anuncia tanto destruição como oportunidade. Estou quase sem tempo, Elizabeth. A Terra está morrendo. As pessoas estão sofrendo. E vão morrer de fome. Tudo por causa de um sistema de terraformação que está descontrolado. E só eu posso resolver. Só eu tenho o código genético. Não vai demorar para a situação ficar irreversível. E aí? Extinção. Há meses eu tenho procurado o que preciso. Um backup da Gaia, que você projetou para controlar o sistema. Mas sempre que pareço ter uma pista, ela não leva a nada. E toda noite tem o mesmo sonho. Eu ando por um campo de flores, sob a luz de um céu estrelado. E quando chego ao centro dele, você está lá, Elizabeth. À minha espera, embora você tenha morrido há 1000 anos, você é quem mais se assemelha a uma mãe para mim. E por um momento, me sinto completa.
Mas isso nunca dura. Sempre acabo sozinha. Este mundo é seu legado, Elizabeth. Não vou deixar que ele morra. O Vale Adiante é a única pista que resta. A última esperança de achar o backup. Vou fazer o que precisar para obtê-lo. Eu prometo. Varl? Ora, se não é a Eloy, a salvadora de Meridiana, a ungida dos Nora. Você sabe que eu odeio ser chamada assim. Olha, considere uma punição por fugir de nós na mesma noite em que vencemos o Hades. Eu cresci como exilada, lembra? Não sou muito de festas. É. Mas aquela era em sua honra. Só tô te lembrando. E aí? Qual é a missão? Deve ser urgente para ter ido tão rápido. Investigar umas ruínas antigas? Ou talvez tenha alguma coisa a ver com a peste? As duas coisas, mas... preciso... Ah, não. Eu tô atrás de você faz tempo. Tá tudo bem. Depois de tudo que fez pra ajudar os Nora e a minha família, eu jurei ajudar você, acima de tudo. Por isso agora eu tô com você. Não tem como fugir. Ok, mas se vai mesmo vir comigo, precisa ser capaz de ver o que eu vejo. Um foco? Nunca pensei que teria sua visão especial. Depois vou dar mais um e ensino a fazer backup dos dados. Dados? Informações no dispositivo. Tem muito o que aprender. Eu vou explicar tudo pra você aos poucos. É desse jeito que você vê o mundo? Desde que eu era criança. Vamos. Vamos lá? Sofri uns arranhões no caminho até aqui. Seria bom procurar ervas medicinais, abastecer. Então essa vai ser sua primeira lição sobre o foco. Tá legal, então. Vamos começar.